É bonito ver aquele grupo de pessoas querendo a mesma coisa, não é? A massa querendo a mesma coisa. Pois é o que a gente quer aqui no trabalho, que todo mundo olhe e diz, gente, vamos fazer a coisa acontecer. E aí ela acontece, você é parte daquilo. Isso dá um sabor muito legal para a nossa vida.
precisamos de pessoas, de gente que sabe fazer as coisas, pessoas dedicadas, com garra, solidárias, e vocês foram efetivamente os protagonistas dessa evolução e dessas mudanças. Nós estamos realmente muito agradecidos e muito felizes. Muito obrigado, amigo.